vier para resolver. O tio Alfredo nunca dizia que não. Se era força que havia para se fazer, toda a gente ajudava até de oração. E as palavras que se ouviam pelo ar levavam almas para um outro lugar. Brotavam histórias que sabiam bem cuidar, cantas que hoje estou a recordar. Ora diga lá, ora diga lá, de onde é que vem? Ora diga lá, ora diga lá, de onde é que vem, de onde é que vem, de onde é que vem? Um outro dia e a mesma combinação. A tia Alzira não se detinha em vão. Não era um espelho que a faria recuar. Os a fazer já se ouviam a reclamar. E as comadres que falavam em redor, de mais altivas mas levadas em suor. Era a aldeia que assim forjava o pão, modas, mas de inteiro coração. Ora diga lá, ora diga lá, de onde é que vem? Ora diga lá, ora diga lá, de onde é que vem? Ora diga lá, ora diga lá, de onde é que vem? Ora diga lá, ora diga lá, de onde é que vem, de onde é que vem, de onde é que vem?